E aí galera dos Sanfoneiros do Brasil, tô aqui com excelente gaita Titano, um gaitão aí ó galera, gaita quarta de voz completa, possui aqui ó, desmanche lateral, possui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze registros nas teclas, tranquilo, tem eletrificação de fábrica aqui, mas isso aqui a gente não garante perfeito funcionamento, tá? Regulagem de teclas e baixos, né? Tranquilo, possui aqui um furo possivelmente da captação antiga aí. Certo, galera, uma gaita bem conservada. Possui aqui, ó, 5 registros nos baixos, 120 baixos. Possui um pequeno detalhe na tampa aqui, ó, galera, ó. Vamos ver aqui se dá pra mostrar. Tá vendo aí, ó, ela tá trincada aqui a tampa. Tá, não sei se vai dar pra ver perfeitamente aqui. Deixa eu ver se eu consigo melhor. Vendo aí galera, pequeno trincado aqui, então só interfere esteticamente aí para quem não se importar com isso. Uma excelente gaita, certo? Vou mostrar aqui todinha para vocês, ó. Correias aí em bom estado, baixaria. Titano, para quem sabe, é bastante reconhecido aí no mercado. 100% italiana. Possui aqui, ó, esse protetor de fole. E também esse protetor de fole aqui, ó. Esse aqui, galera. Original dela aí. E aí, galera? Parte interna aqui, ó, da gaita. Gaitão é quarta de voz. Sapatinhos aí, ó, em perfeito estado. E disso também funcionando perfeitamente. Aqui a tampa dela. Aquilo é que eu tinha dito. Tem um pequeno trincado nela aqui. Que vai dar pra ver melhor, ó. Tá vendo aí? Vem daqui até aqui só. Por trás aí. Captação dela possivelmente uma daquelas cápsulas, tá? Então com essa captação aqui, quem tiver comprando ela, nem conte com ela. Certo? Bom galera, aqui é a parte interna da Titano. Aqui os castelos dela, a quarta de voz, tá? Os castelos aí em ótimas condições. Quinta de voz aqui nos baixos, ó. Também perfeitas condições aí. Tranquilo, o fole dela também. Perfeito estado. Não tem furo, vazamento, nada, galera. Parte interna aí, ó. Tranquilo, galera? Então é isso aí, aproveitem. Para comprar é só acessar nosso site, o sanfoneirosdobrasil.com.br. Maiores informações é só entrar em contato conosco. Beleza? Valeu!